Fala galera, bom dia, boa tarde, boa noite. Eu sou o Marquinhos aqui da Autoelétrica e Mecânica de Urso. Parece que se a mão desdobrou, hein? Eita, mas vamos lá, vamos mostrar aí um vídeo aí. Esse amigo aí chegou, o problema tá reclamando que o carro tá fazendo barulho na correia de rolamento, né? Tipo, barulho de rolamento roncando. O que acontece? Tô aqui com essa dobrou. Vou mostrar pra vocês aí. É isso daí, gente. Quando vocês for querer saber qual que é a polia, olha aqui, quer ver? Vocês soltam a correia, só afrouxar aqui o esticador, mete a chave. Bota a chave. Olha lá, ó. Tá vendo? Aí afrouxa a correia, tira. Antes de desmontar, vocês fazem um mapinha pra ver o desenho da correia direitinho nas polias. Uma vez feito isso, gente, roda eles, ó. Aí. Isso aqui não tem nada, tá vendo? O lado de cima também. Agora olha aqui a do ar condicionado, ó. Deixa eu ver de estabilizar. Olha só esse rolamento, ó. Olha a folga, ó. Tá vendo? Dá pra escutar o barulho, ó. Tem tanto folga pra cima, por lá, né? Mas é feito esse aí. Só que esses carros aqui, esses compressor do ar, esse aqui tá até travado. Essa polia aqui, ela roda junto com o motor. Então quando você liga o ar condicionado, essa polia aqui de fora, ela acopla na de dentro. E aí roda tudo junto. Olha aqui, esse daqui tá travado, esse compressor. E essa poliazinha de fora aqui é pra ela rodar, ó. Só que esses compressores aí também costumam te dar um problema, que trava esse rolamento aqui de dentro e ele come a pontinha da carcaça do compressor. Uma vez que comeu isso, pode jogar o compressor fora e botar outro. Eu não sei se tem alguém que retifica, né? Que solda, enche de novo, torneia, mas não deve ficar um bom serviço. Porque isso trabalha com selo de vedação por causa do gás, entendeu? Então é só desmontar. Solta aqui o parafusinho aqui em cima. Saca essa polia, tem uma trava por dentro e sai essa polia aqui inteira com rolamento. Só substituir, encaixa, bota a trava, bota essa polia de novo e o parafuso. Entendeu, gente? Essa aqui de moto não dá muito trabalho não, que é o parafusinho Torx. Isso aqui, se tu pegar com a chavinha aqui, quem não tem o saco, pega com a chavinha de fenda assim, vai torcendo assim devagarzinho, que a polia sai. Essa daqui sai facinho. Aí troca, substitui. Esse rolamento já vem com a polia, ele não vem o rolamento fora não, tá? Geralmente casa que mexe com ar-condicionado aí tem essas polias. Acredito que deve ser em torno de R$200 aí, mais ou menos, a polia completa. Vai vir as duas, de fora e a de dentro, que é um conjunto de embreagem, que é o que eles falam, né? Falou, gente! Um grande abraço aí pra vocês aí. Sou Marquinhos aqui da Autoelétrica e Mecânica de Urso. Qualquer coisa aí, só mandar um zap. Não se esqueça aí não, gente. Inscreva-se aí embaixo aí do canal aí, pra dar aquela moralzinha aí pra gente aí, tá? E não esqueça de mandar o seu joinha. Vocês me desculpem que eu tô fazendo, que eu tô debaixo do carro aqui pra poder mostrar pra vocês aí o defeito que deu, tá? Um abraço aí, gente. Fica com Deus.